Fala, investidor, tudo beleza com você? Augusto Coelho na área para mais um vídeo. E agora vamos para a análise da sexta rodada da La Liga. Exatamente, teremos jogos agora na semana, já começando por hoje. Eu vou trazer para vocês aqui, já direto na tela do meu computador, quais jogos apresentaram valor no handicap asiático de escanteios. Beleza? Bora lá? Antes disso, só falando como é que foi a rodada passada, nós fizemos cinco entradas, tivemos três greens, né? No Athletic Bilbao, no Osasuna e no Mallorca. E tivemos dois reds também no Espanhol contra o Betis e no Valência contra o Real Madrid. Beleza? Vamos lá para a sexta rodada. Nós temos aqui a tela do meu computador, né? E eu vou trazer aqui para vocês as odds da Pinnacle, beleza? Vou preencher aqui e daquele esquema rapidamente e já voltamos aí para comentar. Valeu? Acompanha aí. Então, pessoal, estamos aqui, finalizamos aqui o preenchimento, certo? Vamos lá para a nossa página onde temos jogos com valor. E aqui já apresenta os jogos com valor para a gente, né? Nós temos o jogo do Getafe no dia 21 contra o Atlético de Madrid, mais um handicap asiático, mais um do Getafe. Temos o no dia 21 ainda, hoje, né? Temos o jogo do Levante Celta no mais 0,5 do Celta, a 1,9. Temos os jogos de amanhã, Espanhol e Alavés, a favor do Alavés no handicap mais um. E no, depois de amanhã, Granada e Real Sociedad, mais um e meio do Granada, beleza? Nós temos quatro jogos com valor aí. E é isso a recomendação, vamos que vamos, temos mais. Forte abraço, boa semana para vocês. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like aqui. Essa análise é rápida. Se você quiser ter essa planilha para você trabalhar em outras ligas que eu não trabalho aqui, tá disponível aqui nos comentários. Pode entrar em contato com a gente também se tiver qualquer dúvida. E tamo junto. Forte abraço e até a próxima.